O Espírito Santo e sua história. O que é ou quem é o Espírito Santo? A maioria dos cristãos, pronta e ardorosamente, responderia à descrição de Jesus como Filho de Deus, não só por causa de sua humanidade, Jesus, mas também porque a designação Filho indica uma identidade relacional, filho-pai, com a qual estamos familiarizados. Além disso, quando em Cristo aprendemos a chamar Deus de Pai, título que comunica um rico caleidoscópio de imagens que nos ajudam a entender e a responder como alguém que nos governa, supre, guarda e ama a seus filhos. Mas o nome Espírito Santo tende a comunicar uma imagem fria, até mesmo remota. Além do mais, o que é Espírito? Provavelmente este nome tão antigo, Espírito Santo, com suas conotações vagas, misteriosas e carente de substancialidade, sempre expressou o que muitos cristãos experimentam. O Espírito Santo é visto um tanto distante e impessoal em comparação com o Pai e o Filho. Não sabemos o que são os Espíritos, nem o que é nosso próprio Espírito, escreveu Abraham Kuyper. Quanto menos capazes somos nós para compreendermos o Espírito de Deus. O que ou quem é o Espírito Santo? O Santo Ruach. O significado da raiz do termo santo, em hebraico, kadosh, kodes, no grego, agios, tem sido muito debatido. Mas há consenso geral de que a raiz deste termo traz consigo ideias tais como cortar ou separar de, ser colocado à distância. Daí, o sentido de ser posto à parte a fim de pertencer a Deus. Empregando esta linguagem espacial, metaforicamente, o Velho Testamento frisa a diversidade do ser do Espírito. A ilustração clássica disso, o encontro devastador de Isaías com o Santo de Israel, em Isaías capítulo 6, exemplifica o modo como a imagem espacial é empregada para comunicar distância moral. Deus é sublime, enquanto Isaías é humilde, elevado e exaltado, enquanto Isaías é prostrado. A presença de Deus, as asas de suas vestes, enche o templo, enquanto Isaías recua-se num canto. A santidade de Deus é a visão da pureza do seu eterno e infinito ser. À guisa de comparação, Isaías se sente impuro e perdido. As palavras bíblicas para espírito, hebraico ruach, e grego pneuma, são termos onomatopeicos. Sua formação etimológica e seu som comunicando certo sentido de seu significado básico, a expulsão do vento ou fôlego, a ideia de ar em movimento. Espírito expressa em sua forma mais fundamental o fôlego de vida, poder, energia e vida. No mundo da filosofia helenística, que forneceu o ambiente intelectual mais amplo do último período bíblico, pneuma era a palavra usada para significar um tipo de matéria profundamente refinada e purificada, matéria originariamente considerada como arruinada e má por definição. Na filosofia dos estoicos, por exemplo, ela era considerada como a substância da alma, um tipo de fluido sensitivo vital
que se estende da alma, permeando a pessoa, dotando-a com energia e vida. Embora, às vezes, entendido como imaterialmente próximo, de fato, o termo veterotestamentário, ruach, mais particularmente, frisa a presença de energia e atividade. Embora o ar ou o vento possam servir muito bem como analogia para a matéria supremamente refinada, isso não é o ponto principal ou centro de atenção no uso bíblico de ruach, ou, por esse motivo, pneuma. No Velho Testamento, ruach, ordinariamente, implica ar em movimento, a miúde manifestado na ordem natural como um poderoso vento ou tormenta, por exemplo, Jó, capítulo 1, versículo 19. E provavelmente, em mais de um quarto dos exemplos veterotestamentários ou no fôlego de vida do indivíduo. E assim, por exemplo, os prodígios da sabedoria e realizações de Salomão deixaram a rainha de Sabá sem fôlego. 1 Reis, capítulo 10, versículo 4 e 5. Ela sentiu-se esmagada, como a expressa na NVI. Não tinha mais ruach, é o que nos diz o texto. Aliás, na atividade humana, ruach pode referir-se não meramente ao respirar, mas ao resfolegar. Por exemplo, segundo Samuel, capítulo 22, versículo 16, Jó, capítulo 4, versículo 9. O que está em vista é energia em vez de imaterialidade. Embora na ordem natural, ruach ocasionalmente indique uma brisa amena, como em algumas traduções de Gênesis, capítulo 3, versículo 8, a ideia dominante no Velho Testamento é a de poder. O paralelismo em Miqueias, capítulo 3, versículo 8, ilustra bem esse fato. Eu, porém, estou cheio do poder do Espírito do Senhor. Quando usado em referência a Deus, cerca de um terço do uso veterotestamentário, portanto, ruach, não indica a ideia de imaterialidade divina, espírito, não matéria, ainda que, sem dúvida, isso esteja implícito na perspectiva bíblica geral. A ênfase é posta antes em sua esmagadora energia, aliás, alguém quase poderia falar da violência de Deus. Espírito divino, então, indica a energia da vida em Deus, como no extraordinário paralelismo de Isaías, capítulo 31, versículo 3. Pois os egípcios são homens e não Deus, seus cavalos carne e não espírito. A ênfase está no contraste entre fraqueza e poder, não no contraste entre material e imaterial. Espírito aqui contrasta-se com carne, cuja característica é inércia, ausência de poder, a qual só pode ser removida pelo Espírito de Deus. Os resultados da atividade de ruach estão em conservar sua natureza. Quando o ruach vem sobre os indivíduos, eles recebem o impulso de uma energia estranha e agem com poderes inusitados. O desalento se converte em ação. Habilidades humanas excepcionais são demonstradas. É possível que se experimente êxtase. O ruach de Yahvé é, por assim dizer, o sopro de Deus, o poder irresistível pelo qual ele concretiza seus propósitos, quer criativos, quer destrutivos. Por seu ruach, ele cria o exército do céu. Salmo 33, versículo 6. Dá poder a juízes salvadores como Otiniel e Sansão. Juízes, capítulo 3, versículo 10,
capítulo 14, versículo 6. Arrebata profetas, eleva-os e os coloca em outros lugares, como por exemplo, Ezequiel, capítulo 3, versículo 12 e 14, capítulo 11, versículo 1, 1 Reis, capítulo 18, versículo 12. Os que se tornam sujeitos da atividade do divino Ruar agem de maneira supernatural, com energia e poderes supernaturais. O Ruar de Deus, portanto, expressa a força irresistível, a energia todo-poderosa de Deus na ordem criada. Ele não pode ser dominado pelos homens. Ao contrário, através de seu Ruar, ele é capaz de domar ou subjugar todas as coisas para o cumprimento de seu próprio propósito. Essa dimensão quase violenta do Espírito é vividamente retratada por Isaías, pois virá como torrente, ruar, impetuosa, impelida pelo Espírito ruar do Senhor. Isaías capítulo 59, versículo 19. Seca-se a erva e caem as flores, soprando nelas o hálito ruar do Senhor. Isaías capítulo 40, versículo 7. Não obstante, já fica esclarecido à luz das várias referências bíblicas supracitadas que ruar indica mais do que simplesmente a energia de Deus. A palavra descreve Deus envolvendo-se num esforço ativo em sua criação e de uma forma pessoal. Isso traz a lume a questão para a qual devemos volver nossa atenção. Essas referências ao Espírito devem ser consideradas meramente como que descrevendo o modo da presença de Deus no mundo, ou como que denotando distinções hipostáticas pessoais dentro do ser de Deus, prefigurando a diversidade em Deus que seria expressa na doutrina posterior da Igreja acerca da Trindade. Ao abordar este tema, devemos, antes de tudo, avançar pelos meandros do ensino veterotestamentário sobre o Espírito Santo. Espírito Criador. As alusões bíblicas consistem em que o Espírito de Deus esteve sempre envolvido em todas as suas obras desde o princípio. Na teologia cristã antiga, isso foi traçado retrospectivamente até a obra da criação. Quando a terra, porém, era sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus, Ruach Elohim, pairava sobre as águas. Gênesis, capítulo 1, versículo 2. Ruach Elohim, aqui, tem às vezes sido compreendido como uma referência ao Espírito de Deus e traduzido convenientemente. Embora nunca houvesse unanimidade sobre este ponto, mais recentemente, dentro da tradição cristã de exegese, este conceito tem sido vigorosamente defendido. Extensamente, a pressuposição é que por trás da interpretação tradicional está um desejo hermenêutico deslocado para achar uma hipostatização antiga ou pelo menos embrionária do Espírito. E dentro da exegese cristã, um trinitarianismo embrionário correspondente nas palavras iniciais de Gênesis. Além disso, o modo como são apresentadas as características do vento nos mitos da criação no Oriente Próximo, particularmente a narrativa fenícia da criação, parece sugerir a alguns eruditos que o vento, e não o Espírito Divino, é que provavelmente esteja em pauta. Portanto, o texto é, às vezes, lido como uma descrição do sombrio caos da criação nascente. Assim, a vacuidade da terra assolada, as trevas
e o Ruach se teriam associado como a massa incipiente de existência que seria dominada e transformada na ordem e plenitude que Gênesis 1, por fim, descreveria. O fato de que nenhuma alusão adicional se faz à atividade do Ruach é tomado como uma indicação de que ele pertence ao caos e não à ordem de agente criador. Por isso, embora alguns, como Gerhard von Rad, se disponham ainda a traduzir Ruach Elohim como tempestade de Deus, outros ainda mais radicalmente separam Ruach totalmente das ações divinas e traduzem Ruach Elohim como um poderoso vento. Tal reserva e hesitação em ver algum vestígio da hipostatização, como também de trinitarianismo, nos primeiros versículos da Bíblia, naturalmente não representam nenhuma novidade. Já no século XVI, Calvino, e ele não foi o único a encontrar a doutrina da Trindade no próprio texto veterotestamentário, estava familiarizado com tal opinião, mas a descreveu como frígida demais para requerer refutação. No entanto, o contexto de Gênesis capítulo 1, versículo 2, sugere que o Ruach Elohim não se acha em relação antitética com o agente criador. Ao contrário, o que está em pauta é a ordem cósmica sendo estabelecida pelo Ruach Elohim. As referências mais claras, Gênesis capítulo 1, versículo 1 e 3, a atividade de Elohim como atividade divina criativa sugerem que a redação mais natural de Ruach Elohim, no versículo 2, deve ser em termos de atividade divina. O verbo traduzido pairar, rafar, comunica a ideia de abalar ou flutuar. É usado somente em dois outros lugares no Antigo Testamento. Em Jeremias, capítulo 23, versículo 9, é usado nos ossos sendo movimentados. A despeito de sugestões contrárias, abalar, seguramente, seria um modo inusitado de descrever a atividade do vento. Além do mais, encontramos uma série significativa de deliberadas conexões posteriores na Escritura entre a criação, o êxodo e o Espírito. Isaías 63, versículos 7 a 14, claramente identifica o Espírito como o executivo do êxodo. Antes, porém, em Deuteronômio, o executor do êxodo é alguém que protege o povo num ermo e solitário povoado de uivos. Como a águia voeja sobre seus filhotes, Deuteronômio 32, versículo 10 e 11. Este é o outro único exemplo do uso da palavra tu, informe, no Pentateuco, ainda que seu uso repetido, em Jeremias capítulo 4, versículo 23, seja instrutivo. Não pode ser acidental que aqui em Deuteronômio capítulo 32, versículo 1 a 11, como em Gênesis capítulo 1, versículo 2, ela ocorra em conjunção com o verbo ruaf. Uma analogia, com certeza deliberada, é assim deduzida do Antigo Testamento entre o pairar do Ruach Elohim sobre a criação incipiente e a presença do Espírito de Deus na obra ainda incompleta da redenção. Isso sugere que Ruach Elohim, já em Gênesis capítulo 1, versículo 2, pretendia denotar o Espírito divino. Outras reflexões mais gerais do Velho Testamento sobre a narrativa de Gênesis, quando celebravam a obra divina na ordem criada, sugerem que os intérpretes mais antigos de Gênesis capítulo 1, isto é, os autores bíblicos posteriores, também detectaram a presença do Espírito divino na obra da criação. Daí o Salmo 104, versículo 30, registrar: envias o teu Espírito, Ruach
eles são criados. Isso faz paralelo com se ocultas o teu rosto, eles se perturbam. E se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. Salmo 104, versículo 29. Aqui, uma vez mais, parece haver um eco deliberado de Gênesis capítulo 1, versículo 2 e capítulo 2, versículo 7. O ruar de Deus e a face de Deus são ideias complementares, ambas indicativas da presença divina pessoal. Evidentemente, ruar se posiciona ao lado de Deus, não ao lado do caos. Jó, capítulo 33, versículo 4, aponta na mesma direção. O espírito ruar de Deus me fez, e o sopro do Todo-Poderoso me dá vida. Enquanto a segunda metade do versículo ecoa Gênesis, capítulo 2, versículo 7. A primeira metade parece ecoar Gênesis, capítulo 1, versículo 2. Aqui, ruar significa mais que vento ou borrasca. À luz dessa tradição exegética, dentro do próprio Antigo Testamento, ruar, em Gênesis capítulo 1, versículo 2, é melhor discernido como uma referência à atividade do Espírito Divino e não a uma atividade impessoal do vento. A disputa de Pannenberg, de que traduzir ruar em Gênesis capítulo 1, versículo 2, como tormenta ou ciclone, é grotesco. Pode parecer reacionário demais, mas à luz do fato de que em outra parte, ruar, Elohim, pretende significar Espírito de Deus, ele com certeza está certo em suspeitar a intensidade do esforço por rejeitar tal significado em Gênesis capítulo 1, versículo 2. No mínimo, à luz das próprias reflexões do Velho Testamento, o pairar e o mover-se de Gênesis capítulo 1, versículo 2 devem ser tomados como indicativos da presença do poder do Espírito. Aliás, embora geralmente despercebido na exposição de Gênesis capítulo 1, pode-se argumentar que reconhecer a presença do Espírito Divino de Gênesis capítulo 1, versículo 2, forneceria o elo perdido na interpretação do façamos em Gênesis capítulo 1, versículo 26 e 27. O Espírito de Deus, então, seria o único referencial possível deste discurso dentro da estrutura do próprio relato. Neste caso, o envolvimento do Espírito na obra da criação marcaria o início e o fim de um inclusio literário em Gênesis capítulo 1. Não significa reivindicar que o Antigo Testamento forneça uma análise detalhada do papel do Espírito de Deus na criação, ou que a declaração enigmática em Gênesis capítulo 1, versículo 2, só seja adequada como base da ideia de que o Espírito de Deus é uma hipóstase divina distinta. Muita coisa permanece obscura. O que interessa é que a atividade do divino Ruar é precisamente aquela da extensa presença de Deus na criação de uma forma tal que ordena e completa o que fora planejado na mente de Deus. Este é exatamente o papel que o Espírito caracteristicamente cumpre em toda a Escritura. No Novo Testamento, o Espírito desempenha seu papel na concretização da redenção. O Pai envia, o Filho vem, o Espírito defende. 1 Timóteo, capítulo 3, versículo 16. O Pai planeja. O Filho se sacrifica e ressuscita. O Espírito aplica. Por exemplo, 1 Pedro, capítulo 1, versículo 1 e 2. Ao lado das referências admissivelmente escassas à obra do Espírito como o executor na realização da criação, estão outros fios fundamentais do ensino veterotestamentário.
O Espírito de Deus é o executor da poderosa presença de Deus na administração da ordem criada. Presença administrativa. Ruar expressa a ideia de vento ou ar em movimento. Como tal, ele serve bem como um termo de ligação para descrever o Criador partindo rumo à criação. O divino ruar é o modo da poderosa presença de Deus no meio de seu povo. Ezequiel insinua uma relação íntima entre o Espírito de Deus e o rosto ou presença de Deus. Já não esconderei deles o meu rosto, pois derramarei o meu Espírito sobre a casa de Israel, diz o Senhor Deus. Ezequiel, capítulo 39, versículo 29. Ezequiel, capítulo 37, é bom observar para a efusão em questão. E também o Salmo 104, versículo 29 e 30. Salmo 139, versículo 7. A poderosa presença de Deus se revela em seu Espírito com vistas ao cumprimento de uma variedade de propósitos na história redentora. Ele não só leva indivíduos para além de suas capacidades físicas normais. Ele lhes dá habilidades que se estendem para além de suas faculdades naturais. E assim, ele distribui dons de diplomacia e perícia profissional. José e Daniel, as duas principais figuras com savoir-faire, habilidade, no Antigo Testamento, foram homens em quem o espírito de outro mundo foi visto habitar numa grande e inusitada medida. Gênesis 41, versículo 38, Daniel capítulo 4, versículo 8 e 9 e Daniel capítulo 5, versículo 11 ao 14. Ambos exibiram as características que seriam plenamente expressas na atividade do Espírito messiânico mais claramente descrito em Isaías, capítulo 11, versículo 1 ao versículo 5, especialmente a sabedoria e entendimento que são o fruto de conhecer e temer a Deus. Semelhantemente, Moisés foi revestido com um divino Espírito que o capacitou para governar. E isso, por seu turno, foi compartilhado com os 70 anciãos que suportaram com ele o fardo da administração e governo na experiência do poder redimido de Deus. Números, capítulo 11, versículo 25. Assim como o Espírito produzia ordem e propósito na matéria primeva criada sem forma e vazia, Gênesis capítulo 1, versículo 2, também, quando a nação era recém-nascida, mas permanecia sob o risco de cair no caos social, o Espírito de Deus operou criativamente, produzindo um governo justo, ordem e direção entre os refugiados do Egito. Isaías, capítulo 63, versículo 7 ao 14. Ao perseguir seus propósitos entre os convocados de seu povo, o Espírito de Deus também concedeu dons de arte e sua execução a homens como Bezalel e Oholiabe. Êxodo, capítulo 31, versículo 1 ao 11. Outra vez, temos aqui um significativo padrão teológico operativo. A beleza e a simetria da obra executada por esses homens na construção do tabernáculo não só deram prazer estético, mas um padrão físico no coração do acampamento que serviu para restabelecer expressões concretas da ordem e glória do Criador e suas intenções em prol da sua criação. E assim, deu-se a noção de que a obra de recriação começaria com o povo eleito. Entre eles estabeleceram-se os reflexos terrenos do lugar de habitação de Deus. Como Calvino corretamente afirma,
O tabernáculo era uma espécie de imagem visível de Deus. Aqui, já na narrativa do Êxodo, encontramos o princípio que só mais tarde emergirá com plena clareza no Novo Testamento. O Espírito ordena, ou reordena, e por fim embeleza a criação divina. No Jardim do Éden, no tabernáculo e no templo, o adorador descobre a beleza da santidade, a qual é apenas um reflexo da beleza do próprio Deus. 1 Crônicas, capítulo 16, versículo 29. No tempo final, no homem cheio do Espírito, Jesus, João, capítulo 2, versículo 19 a 22. Este padrão alcançará seu ápice. Mas já desde o início, o ministério do Espírito teve em vista a conformação de todas as coisas à vontade de Deus e, por fim, ao seu próprio caráter e glória. O Espírito Recriador. O ministério do Espírito não se limita aos dons que servem para o estabelecimento nacional do povo de Deus. Sua obra é também moral e redentora. Já no Antigo Testamento, o Espírito de Deus é o Santo Espírito. Seja qual for o objetivo e orientação cultica que a santidade tenha, ela também envolve características morais e éticas. Daí, no Salmo 51, versículo 11, Davi confessar que sua relação com o Espírito de Deus como santo foi exposta pelo fracasso moral. Isaías, capítulo 63, versículo 7 a 14, referência a esta já apresentada, é particularmente iluminadora neste respeito, servindo de comentário à narrativa do Êxodo, visto que Deus se tornara seu Salvador. Celebrarei as benignidades do Senhor e seus atos gloriosos. Mas eles foram rebeldes e contristaram seu Espírito Santo. Então o povo se lembrou dos dias antigos de Moisés e disse, onde está o que pôs nele seu Espírito Santo, aquele que os guiou pelos abismos, como o cavalo no deserto, de modo que nunca tropeçaram? Como o animal que desce aos vales, o Espírito do Senhor lhes deu descanso. Aqui, o Espírito de Deus é visto como quem esteve ativamente presente nas peregrinações do deserto. Deus enviou o seu Espírito Santo entre eles. O povo foi guiado pelo Espírito, mas se rebelaram e contristaram seu Espírito Santo. Isaías, capítulo 63. Aqui chegamos muito perto de como o Antigo Testamento, por toda parte, faz uma hipostatização explícita do Espírito. Ofender-se não só pressupõe certa distinção entre o Deus transcendente e imanente, mas é uma atividade interpessoal. Dificilmente convém-se negar-se isto com base no fato de que, embora o texto atribua a pessoas a motivação de tristeza, ele não atribui ao Espírito o ofender-se. Quando se diz que alguém ofende outro, todas as regras comuns de interpretação implicam que o outro é ofendido. Mas podemos levar isso ainda mais longe. O Espírito é o executor da atividade salvífica de Deus. Isaías 63, versículos 7 a 14, esclarece isso com suas reflexões sobre o Êxodo, o grande ato redentor paradigmático do Antigo Testamento. O Espírito se associa à atividade de Moisés na operação de milagres. Êxodo capítulo 8, versículo 19. Tem semelhança aqui com Jesus e os apóstolos de Lucas, capítulo 11, versículo 20, e Hebreus, capítulo 2, versículo 1 a 4. Ele é a testemunha divina da atividade redentora de Deus. Isaías 63, versículos 11 e 12.
O Espírito orienta e guia o povo à bênção da concretização do pacto. Como o animal que desce aos vales, o Espírito do Senhor lhes deu descanso. Isaías 63, versículo 14. O que Cristo no Novo Testamento dá através da obra do Espírito, Mateus capítulo 11, versículo 28 a 30, no Antigo Testamento, Deus dá prolepticamente na figura, tipo, do êxodo e a entrada na terra através do mesmo Espírito. O Espírito é o executor da redenção do êxodo, operada por Deus, o Salvador, Isaías 63, versículo 8. É Deus quem salva, e é contra ele que o povo mais tarde se rebela. Ao rebelar-se contra Deus, porém, é especificamente Deus como Espírito Santo que eles ofendem. Frase que é tomada e explicada por Paulo num contexto profundamente escatológico em Efésios capítulo 4, versículo 30, insinuando que o Novo Testamento interpretava a declaração de Isaías em termos pessoais. O ministério do Espírito no Antigo Testamento, pois, não pode limitar-se à criação de uma entidade política, uma teocracia no sentido externo. Ele inclui a ordenação moral do povo. Isso é confirmado de uma maneira profundamente pessoal na grande lamentação do Salmo 51. O medo que Davi nutria de perder o Espírito envolve mais do que os resultados de seu adultério em desqualificá-lo do alto ofício para o qual havia sido ungido. Sua oração, nem me retires o teu Santo Espírito, Salmo 51, versículo 11, é analisada dentro do mesmo Salmo como seu clamor, não para que não fosse repelido da presença do Senhor, mas antes para que pudesse desfrutar da alegria da salvação que lhe seria restaurada. Só pelo fato de possuir o Espírito poderia seu coração ser puro e alegre e seu próprio Espírito seria sustentado, disposto e voluntário. Salmo 51, versículo 10 e 12. Davi poderia de fato recear que estivesse à mercê de experimentar a sorte de Saul e ser removido da função real. 1 Samuel, capítulo 16, versículo 14. Mas em seus lábios, a oração tem uma orientação subjetiva, pessoal e soteriológica, e não meramente uma orientação objetiva, oficial e teocrática. O que o preocupa aqui é a comunhão pessoal com Deus e não simplesmente a segurança de sua monarquia. Para Davi, a presença do Espírito e a posse da salvação e sua alegria são correlativas. Qualquer teologia bíblica da obra do Espírito deve reconhecer o caráter progressivo e cumulativo da revelação histórica. Mas considerações sistemáticas ou lógicas levam à conclusão de que a atividade do Espírito na época do Antigo Testamento envolvia a renovação pessoal da natureza moral e espiritual. No discernimento neotestamentário da salvação, certas características morais e espirituais são produzidas exclusivamente pelo Espírito. Mas essas, por exemplo, o fruto do Espírito em Gálatas, capítulo 5, versículo 22 e 23, já estão exemplificadas pelos crentes do Antigo Testamento. Além do mais, esses crentes são postos diante dos crentes do Novo Testamento, não só como exemplos da justificação pela fé, por exemplo, Abraão em Romanos 4, mas também da vida de fé, por exemplo, Hebreus, capítulo 11, versículo de 1 a 40, Tiago, capítulo 2, versículo 14 a 26, e Tiago, capítulo 5, versículo 17 e 18. Ou do que significa andar no Espírito. Daí, os crentes cristãos podem voltar-se para os Salmos, não só para descobrir suas próprias experiências de tristeza, de dúvida, de temor e mesmo de desespero refletidos ali, mas, como comumente se confessa, encontrar exemplos de adoração e devoção sinceras que exemplificam
O que significa adorar a Deus no Espírito? Tais exibições da presença do fruto salvífico do Espírito convence da presença de seu ministério soteriológico, tanto no Antigo quanto no Novo Pacto. Nesta conexão, às vezes se declara haver uma maior dicotomia entre o mistério do Espírito no Antigo e no Novo Pacto. Daí, por exemplo, às vezes se questiona se os crentes do período do Antigo Testamento eram regenerados. A incapacidade de Nicodemos de compreender o ensino de Jesus sobre a necessidade de regeneração é a miúde tomada como exemplo disso. João capítulo 3, versículo 4. No Novo Testamento, o novo nascimento ou regeneração pode servir muito bem de sugestão para a atividade de Deus, especificamente do Novo Pacto, inaugurada pela obra de Cristo em sua morte, ressurreição, ascensão e o envio de seu próprio Espírito. João capítulo 3, versículo 12 a 15. Mesmo o menor no reino é maior que João Batista. Mateus capítulo 11, versículo 11. Mas o curso de João 3 indica que Nicodemos teria sido capaz de entender a necessidade de uma obra de renovação e da promessa de um novo pacto no qual ela seria efetuada. À luz de sua Bíblia hebraica, João capítulo 3, versículo 7. Não há por que ficar ele surpreso. Já no antigo pacto, o Senhor circundava os corações do povo. Deuteronômio capítulo 30, versículo 6. Nova vida provinda da mão de Deus era uma realidade já no antigo pacto, mesmo quando apenas prefigurava a realidade de participar da ressurreição de Cristo para a vida. Apesar disso, uma das tentações de uma teologia do Espírito que reconheça a continuidade da revelação profundamente radicada na Bíblia é enfatizar tanto a continuidade do ministério do Espírito, que corremos o risco de nivelar os contornos da história da redenção e de enfraquecer a genuína diversidade e desenvolvimento desde o Antigo ao Novo Pacto. O ensino de Paulo, em 2 Coríntios capítulo 3, indica que há um desenvolvimento notável do Antigo ao Novo, precisamente em termos do ministério do Espírito. Isso se tornará mais evidente quando por fim dermos mais atenção à importância da vinda do Espírito no Pentecostes, no capítulo 3. Espírito e Palavra. Enquanto não chegarmos às passagens do Novo Testamento, não encontraremos uma reflexão mais sistemática sobre a obra do Espírito na ministração do Antigo Testamento. Por exemplo, em 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 14 a 17, embora mesmo aqui a ênfase é posta na função da Escritura. Entretanto, quando os autores neotestamentários enunciam este tema, é evidente que se veem como simples exegetas do Antigo Testamento. A convicção de que os profetas do Antigo Testamento eram arrastados pelo Espírito Santo, 2 Pedro capítulo 1, versículo 21, reflete a própria reivindicação dos profetas em prol da inspiração. A mão do Senhor estava sobre eles. Seus oráculos eram a palavra do Senhor. Por exemplo, Jeremias capítulo 1, versículo 2, 8, 15 e 19. Jeremias registra o que é de fato o paradigma de tal inspiração. Eis que ponho em tua boca, de Jeremias, minhas palavras, de Deus, Jeremias capítulo 1, versículo 9. Isaías, especificamente, associa o Espírito com as palavras de Deus, tanto na inspiração quanto na iluminação. Quanto a mim, esta é a minha aliança com eles, diz o Senhor. O meu Espírito que está sobre ti e as minhas palavras que pus em tua boca não se apartarão dela, nem da de teus filhos, nem da dos filhos de teus filhos. Não se apartarão, desde agora e para todo sempre, diz o Senhor. Isaías,
capítulo 59, versículo 21. A doutrina da inspiração, portanto, não é uma invenção dos escritores do Novo Testamento, mas lhes é inerente. Ela é sumariada pelas últimas palavras proféticas de Davi. O Espírito do Senhor fala por meu intermédio, e a sua palavra está em minha língua. Segundo Samuel, capítulo 23, versículo 2. O registro escrito dos poderosos feitos de Deus e as palavras interpretativas são o fruto da atividade contínua do Espírito entre o povo redimido. É a palavra que procede da boca de Deus. É vinda, por assim dizer, do sopro divino, Mateus capítulo 4, versículo 4, e é dada através de homens movidos por seu Espírito, segundo Pedro capítulo 1, versículo 20 a 21. Toda a Escritura é assim vista como sopro de Deus e serve ao propósito de instruir, convencer, curar e equipar o povo de Deus, segundo Timóteo capítulo 3, versículo 16 e 17. Quanto ao como esta inspiração divina e influência do Espírito na produção da Escritura, pouco é dito ou reivindicado. Deus se revela de várias maneiras: sonhos, visões, iluminação e exames individuais, bem como as providências divinas ordinárias e extraordinárias, se acham envolvidos no processo. Os autores da Escritura manifestam certo interesse no produto antes que no processo. O modo da operação do Espírito Divino sobre o Espírito humano permanece tão misterioso como sua atividade na criação e recriação. Salmo 139, versículos 7 a 16. É evidente que a atividade de Deus não minimiza a individualidade dos autores humanos. Na verdade, o reverso é o caso, visto que as personalidades dos autores humanos parecem estar estampadas em todo o produto concluído. Simultaneamente, como toda a revelação divina, a revelação que é apresentada na Escritura é autopsic em seu caráter, contém e expressa seu próprio testemunho quanto à sua autoria divina. No Novo Testamento, descobrimos esta ideia um pouco mais claramente sistematizada e, como veremos, o Espírito é dado aos apóstolos em parte por seu papel como escritores da Escritura em estudo. Mas o modus operandi da atividade do Espírito em lugar algum é explicado. As palavras de Eclesiastes são tão genuínas aqui como em outro lugar. Assim como não sabes qual o caminho do vento, nem como se formam os ossos no ventre da mulher grávida, assim também não sabes as obras de Deus que faz todas as coisas. Eclesiastes capítulo 11, versículo 5. Ao longo do Antigo Testamento, pois, a atividade do Espírito é identificada com o ser de Deus. Há lugares em que essa atividade é descrita em termos pessoais, como uma expressão do poder desnudo, aparentemente violento de Deus, caindo sobre ou impelindo indivíduos e assenhoreando-se de suas vidas por uma função divina. Por exemplo, Juízes, capítulo 3, versículo 10. As testemunhas veterotestamentárias, porém, vão além disso. Empregam-se termos mais pessoais. Por isso, quando o Espírito vem, ele reveste as vidas sobre as quais desce. Juízes, capítulo 6, versículo 34. Ele molda um vínculo ético, ou seja, santo e pessoal, entre si e o povo redimido. Ele pode ser ofendido pela conduta deles, como foi durante o Êxodo. Espírito hipostático. O Espírito de Deus, portanto, não é meramente um sinônimo para o poder de Deus,
Mas a questão permanece. Devemos imaginar o Espírito como um modo da presença de Deus ou como a ortodoxia trinitariana posterior faria em termos pessoais e hipostáticos? Desde a era pós-apostólica, tem havido dentro da tradição cristã certa tendência e até certa ansiedade para detectar a presença hipostática do Filho ou do Espírito ainda no Antigo Testamento. Isso era compreensível no contexto da apologética cristã em face do judaísmo. Se o caráter triuno de Deus é uma ideia bíblica, ele já não seria evidente no Velho Testamento? Daí, em Gênesis capítulo 1, o uso da forma plural Elohim para Deus e as palavras enigmáticas, façamos, Gênesis capítulo 1, versículo 26 e 27. Eram com frequência vistos como indicadores de uma tríplice hipostatização do ser divino. A mais sóbria abordagem à teologia bíblica que surge na redação histórica da reforma do texto e seu princípio de que a doutrina é extraída do texto da Escritura somente à guisa de boa e necessária consequência. Mas, recentemente, a erudição crítica tendia a destruir a confiança na possibilidade de uma teologia sistemática unificada construída sobre as bases da Escritura. E isso tem levado muitos mestres bíblicos à dúvida de que o Antigo Testamento forneça alguma alusão de uma existência hipostática distinta para o Espírito. A mais sábia abordagem dessa questão é partir em suas partes fundamentais perguntando: primeiro, a atividade do Espírito é atividade divina? A resposta é certamente afirmativa. Segundo, a atividade do Espírito é atividade pessoal? Uma vez mais, a resposta com certeza afirmativa. O Espírito dirige o povo de Deus. É axiomático o fato de que somente um Espírito pessoal poderia engajar-se na atividade do mais alto nível no relacionamento com outras pessoas. Isso nos conduz à terceira e crucial pergunta. A atividade do Espírito é hipostaticamente distinta? A ação do Espírito na criação, no êxodo e no governo do reino é certamente tanto pessoal quanto divina. Mas o Espírito é meramente um modo existencial de Deus. O divino, visto da perspectiva de sua imanência na ordem criada, em distinção de sua autossuficiência transcendente e, portanto, semelhante a expressões tal como o braço do Senhor. Portanto, devemos pensar no Espírito de Deus como extensão mais que hipostatização. Ou podemos, com base na consequência boa e necessária da evidência veterotestamentária, avançando para mais um estágio? Seria axiomático em toda a teologia cristã que o Espírito Santo, como também o Pai, nos seja cabalmente revelado somente em e através de Jesus Cristo. Isso já se antecipou em muito sobre o Antigo Pacto. Reconhece-se que há um caráter parcial na obra do Espírito que só atingirá sua plenitude no Messias, Isaías capítulo 11, versículo 1, e, portanto, na mais íntima e mais ampla experiência do Espírito, Ezequiel capítulo 36, versículo 25 a 27. Portanto, devemos esperar um forte elemento do enigmático no testemunho veterotestamentário sobre o Espírito paralelo ao que os autores da profecia messiânica descobriram em suas próprias profecias sobre Cristo. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 10 e 11. Somente através da revelação do Espírito no Messias é que o testemunho enigmático do Antigo Testamento surge em sua verdadeira luz,
de modo que a atividade do Espírito é vista como sendo mais que uma mera extensão da presença de Deus. O valioso comentário de B.B. Warfield sobre a revelação da Trindade em geral pode ser tomado como uma abordagem igualmente sábia sobre a revelação do Espírito hipostático em particular. O Antigo Testamento se assemelha a um salão ricamente mobiliado, mas parcamente iluminado. A introdução de luz nada lhe realça que nele não existisse antes, mas nos faz ver mais, põe em relevo com maior nitidez muito do qual se via anteriormente, ou mesmo não houvesse sido percebido. O mistério da Trindade não é revelado no Antigo Testamento, mas o mistério da Trindade está subentendido na revelação do Antigo Testamento, e aqui e acolá é quase possível vê-lo. Assim, a revelação de Deus no Antigo Testamento não é corrigida pela revelação mais plena que se lhe segue, mas é simplesmente aperfeiçoada, prolongada e ampliada. A sabedoria dessa afirmação se torna evidente quando examinamos as muitas referências veterotestamentárias ao Espírito de Deus. Sem dúvida, a partir da perspectiva do Novo Testamento, o relacionamento entre a obra do Espírito no Antigo e Novo Testamentos é o de continuidade. Sem dúvida também, a natureza do mistério do Espírito no Antigo prefigura a hipostatização que emerge no Novo. Mas é duvidoso se nos justificamos por afirmar que o Antigo Testamento inequivocamente esclarece que o voar, Yahvé, é uma hipóstase distinta dentro de um ser trinitariano. O famoso bom mote de Agostinho é tão verdadeiro aqui como é em outro lugar. Novo Testamento in veteri latete et in novo vetus patete. O novo está oculto no velho e o velho está revelado no novo. Portanto, há algo de incompleto na revelação do Antigo Testamento sobre o Espírito, assim como há em sua revelação acerca do Filho. Hebreus capítulo 1, versículo 1 e 2, Hebreus capítulo 11, versículo 39 e 40 e Efésios capítulo 3, versículo 1 ao 13. E no que diz respeito ao Pai, João capítulo 1, versículo 18, capítulo 14, versículo 6, como na revelação de Cristo, 1 Pedro capítulo 1, versículo 10 a 12. Os profetas dos tempos do Antigo Testamento eram cônscios desse fato. O Espírito esteve ativo no seio do povo de Deus. Sua atividade, porém, era enigmática, esporádica, teocrática, seletiva e, em alguns aspectos, externa. Os profetas suspiravam por dias melhores. Moisés desejava, porém, não viu uma vinda mais plena, universalmente ampla, do Espírito sobre o povo de Deus. Números, capítulo 11, versículo 29. À guisa de contraste, no novo pacto antecipado, o Espírito seria derramado de uma maneira universal, habitando neles, pessoal e permanentemente. Há mais neste princípio do que pode parecer à primeira vista, pois não é só por causa de Cristo que chegamos a conhecer mais plenamente o Espírito, mas realmente em Cristo. Aliás, é evidentemente um princípio da operação do Espírito Divino que queira ele revelar-se de uma outra forma. João, capítulo 16, versículo 13 ao 15. Ele não será conhecido tal como é em si mesmo a parte de Cristo. Antes que o Espírito possa repousar permanentemente em todos os fiéis filhos de Deus, ele antes deve repousar no Filho de Deus, que é o único realmente fiel. João, capítulo 1, versículo 33. Nas páginas do Novo Testamento, a deidade pessoal do Espírito finalmente se torna clara.
Ele se engaja na atividade divina, possui conhecimento divino das coisas divinas. 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 10 e 11. E exerce prerrogativas divinas. Romanos, capítulo 15, versículo 19. 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 11. Mas talvez o mais impressionante testemunho sobre o Espírito como hipostaticamente distinto, não obstante plenamente divino, se encontra em sua frequente presença ao lado do Pai e do Filho nos escritos apostólicos. A bênção, 2 Coríntios capítulo 13, versículo 13, é apenas uma de uma série de passagens nas cartas de Paulo, nas quais o Espírito se associa plena e igualmente ao Pai e ao Filho na obra da salvação. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seria uma bênção empobrecida se interpretada em termos modalísticos ou arianos. É a coerência improvisada de tais afirmações que as faz testemunhas tão constrangedoras da dignidade divina e autoridade pessoal do Espírito. Este ponto poderia ser argumentado exaustivamente, mas seria muito mais persuasivo se se admitisse que o testemunho da Escritura fale por si mesmo, como, por exemplo, a leitura das seguintes sessões em Paulo, Romanos capítulo 14, versículo 17 e 18, Romanos capítulo 15, versículo 16 e 30, 2 Coríntios capítulo 1, versículo 21 e 22, Gálatas capítulo 3, versículo 11 a 14, Gálatas capítulo 4, versículo 6, Efésios capítulo 2, versículo 20 a 22, Efésios capítulo 3, versículo 14 a 16 e Filipenses capítulo 3, versículo 3. Por este prisma, são inexpressivos os argumentos contra a natureza hipostática do Espírito que se derivam do uso do pronome neutro em relação à sua atividade. Em vista do fato de que a palavra grega pneuma pertence ao gênero neutro, isso significa confundir regras de gramática com princípios de teologia. Mas, ao contrário, o uso do pronome demonstrativo na forma masculina para representar o Espírito é com certeza a expressão do senso do ser pessoal do Espírito. A Igreja Cristã tem a miúde e corretamente introduzido este contexto às palavras da Grande Comissão, Mateus capítulo 28, versículo 18 a 20, como o locus clássicos para o papel do Espírito dentro da Deidade Triuna. Aqui, como realçou Atanásio na controvérsia ariana, somos compelidos a ver tanto o caráter hipostático do Espírito quanto sua plena deidade, pois do contrário, o batismo seria ministrado em nome de Deus e de duas de suas criaturas. O que vem a lume, pois no clímax da história da redenção, é um perfil do Espírito no qual a posse dos atributos divinos e a participação na natureza divina se manifestam de tal maneira que se revela hipostaticamente distinta da do Pai e da do Filho. A ortodoxia clássica tem falado do Espírito como a terceira pessoa da Trindade. É oportuno observar nessa conexão que o termo latino pessoa não significa pessoa no sentido moderno, não obstante, como realça J.N. de Kelly, como antigamente fez Tertuliano, ela conectava a apresentação concreta de um indivíduo como tal, mesmo quando a ideia de autoconsciência hoje em dia, associada com pessoa e pessoal, não seja proeminente. Provavelmente, não surpreende que Karl Barth, com sua primeira ênfase sobre a infinita diferença qualitativa entre Deus e o homem, se visse inconformado
com o uso do termo clássico. Não obstante, expôs-se tão seriamente a mal-entendidos, totalmente desnecessários, por preferir o termo modos de ser de Deus ao falar do Pai, Filho e Espírito. Isso não só levou Barthes a ser acusado de modalismo, inevitavelmente, se foi por descuido, foi também com o intuito de ignorar um axioma teológico que teria reorientado muito de sua teologia. O Deus que, de uma perspectiva aliter, totalmente outro, não obstante, criou o homem à sua imagem. Há uma analogia criada do divino. Se a Imago Dei é pessoa, é de uma maneira análoga à pessoal em Deus. É com base neste princípio que podemos corretamente usar qualquer linguagem humana para descrever Deus e assim falar do Espírito Santo em termos pessoais. Mas tudo isso aguarda o desvendamento da revelação redentora de Deus em Cristo. Sendo este o caso, deve-se dizer que a história do Espírito permanece incompleta quando limitada às páginas do Antigo Testamento. O Evangelho de João torna isso bem claro, pois o Espírito até esse momento não fora dado, porque Jesus não havia sido ainda glorificado. João, capítulo 7, versículo 39. Toda a revelação veterotestamentária tem um ainda não escrito como a olhar para seu alvo em Cristo. Essa foi uma iluminação especial para os que viveram antes da vinda de Cristo. Ao silenciar a voz profética durante os séculos após a restauração, silêncio este, quebrado nos acontecimentos em torno do nascimento de João Batista e de Jesus Cristo. As promessas centrais do novo pacto ainda aguardavam seu cumprimento. Porei dentro em vós o meu espírito, Ezequiel capítulo 36, versículo 27. O dia há muito esperado, prometido pelos lábios de Joel, era ainda não. E acontecerá depois que derramarei o meu espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos velhos sonharão e vossos jovens terão visões. Joel capítulo 2, versículo 28. Portanto, no período veterotestamentário, o grande dia do futuro seria o dia do Espírito. O dia em que o Messias viria e encheria com o Espírito, Isaías capítulo 11, versículo 1, Isaías 42, versículo 1, Isaías capítulo 61, versículo 1, ainda não chegara. Ainda mais significativo, portanto, é que o Evangelho de Lucas começa com o anúncio de João Batista como aquele que será cheio do Espírito desde o nascimento, igual profecia restaurada, Lucas capítulo 1, versículo 15. A sombra que o Espírito lançaria sobre Maria, igual o início da nova criação, Lucas capítulo 1, versículo 35, e Isabel e Zacarias sendo cheios do Espírito, Lucas capítulo 1, versículo 41 e 67. Simeão, em cuja vida o Espírito estava presente muito tempo antes, entendeu a íntima significação da vinda do Messias. Chegara a aurora da salvação no Cristo infante. O Messias prometido chegara, aquele em quem o Espírito por fim repousaria. Isaías capítulo 11, versículo 2. Na vinda de Jesus, o dia do Espírito finalmente raiara.